Olá, jovens, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu, professor Livio Luiz, junto com vocês, estudaremos hoje o assunto de cinética, tá bom? Cinética, o capítulo 7, pessoal do nono ano, pessoal também do EJA, que está nos acompanhando aí, né? Capítulo 7 do nosso livro Cinemática. É o nosso assunto de hoje. Então, vamos lá, me acompanhe. Aqui nós teremos... Opa, pronto. Aqui nós teremos o nosso livro, a apresentação do nosso livro e o QR Code que vocês podem acompanhar pelo nosso livro digital também. Tá bom, meus amigos? Então vamos lá, ó. Página 136, cinemática, tá aqui, ó. Capítulo 7. Vamos falar um pouquinho sobre movimento, tá certo? Um assunto muito conhecido na área das ciências, em especial na área da física, é esse assunto aqui, ó. Então tá aqui, ó. Cinemática. Professor, o que é cinemática? Para começar o nosso entendimento, nosso estudo. O que é cinemática? Vamos aqui, ó. Cinemática, meus queridos, é o estudo do referencial, tá certo? Do movimento, do repouso e trajetória. É a parte da física que estuda os movimentos dos corpos e das partículas. Quando a gente fala corpos, pessoal, não é uma pessoa que morreu, não, né? Tem um corpo ali, não é isso, não. Corpos é o quê? É como se fosse um objeto, tá certo? Como se fosse um objeto. Então, vamos supor, um carro, considerando o carro como um corpo, né? Como um objeto, o carro, ele se move. Então, esse movimento do carro vai depender de um referencial. Esse movimento do carro, ele pode ser um movimento constante, né? Pode ser um movimento constante, ele pode estar em repouso, o carro pode estar em repouso, tá certo? Esse carro, ele vai desenvolver uma trajetória, né? Quando você está andando de bicicleta, você desenvolve uma trajetória, aí depois você marca lá, né, quantos quilômetros você andou, a que velocidade você pedalou, tudo isso, pessoal, é esse assunto, né? A gente pensa que esse assunto não faz parte da vida da gente, mas faz. Quando a gente caminha no centro, determinado lugar, na casa do amigo, anda de carro, anda de bicicleta, é esse assunto aqui, tá certo? Então vamos lá, ó. Aqui nós temos a mecânica. Então a mecânica, ela compreende, tá certo, o estudo dos movimentos. Esse estudo dos movimentos, ele tem três caminhos. Então nós temos a cinemática, que é o que nós vamos ver hoje, que estuda os movimentos sem se preocupar com as causas, tá certo? Nós temos a dinâmica, que estuda as causas do movimento, e nós temos a estática, que estuda o equilíbrio dos corpos, tá certo, pessoal? Beleza? A gente pensa que não, mas assim, tudo bem que tem essa questão da pandemia e tudo, mas quando a gente vai, quando a gente ia, né, para uma apresentação do circo, apresentação de circo, né? Pessoal, é impressionante como numa apresentação de circo inclui todo esse assunto de mecânica. Veja bem, ó, estuda o movimento dos corpos, né? Sem se preocupar com as causas. Estuda as causas dos movimentos, né? Pessoal que fazia trapézio, né? Aquele negócio no circo, não tinha? Pronto. E o pessoal que estuda o equilíbrio dos corpos. Determinada apresentação do circo, tinha aquelas pessoas que ficavam equilibrando, né, um bocado de coisa em cima de um... Então, numa apresentação de circo, a gente vê tudo isso aqui. Bacana, né? Então, aqui, ó, Galileu, que é esse personagem aqui, ó, inteligentíssimo. Esse cidadão aqui, eu fiz questão de procurar essa foto, trazer para vocês aqui. Galileu estudou muito, muito as aplicações da matemática na astronomia, né? A astronomia, da matemática também em relação à astronomia e em relação à ciência também, que matemática é uma ciência, né? Exata. E posteriormente, pessoal, Galileu, ele pegou e conseguiu, né, melhorar, conseguiu aprofundar, conseguiu, enfim, dar início à física, tá certo? A física foi um dos fundadores da física, sem dúvida alguma. Para Aristóteles, os corpos mais pesados, que tinham um peso maior, eles tinham uma tendência de cair mais rápido. E os corpos que eram mais leves, ele tinha uma tendência de retardar essa queda, né? Eram mais lentos.
Mas o Aristóteles, meus queridos, ele falou isso, ele meio que comprovou isso sem experimentos, né? Foi só com a observação e tudo, ele comprovou isso. Galileu não. Galileu, pessoal, ele realizou experimentos, tá certo? Então ele foi um dos pioneiros, né, dos influenciadores, né, dos cientistas, enfim, ele foi um dos pioneiros a falar e comprovar o que ele falou, o que ele estudou, através de experimentos, tá certo? É aquela história, né? Você tem que falar e tem que provar, né? Assim, pois pronto. Galileu, ele meio que iniciou essa questão de falar e provar. Então, tá aqui, ele realizou experimentos, Galileu, e ele passou a considerar a resistência do ar, tá certo? O Aristóteles não, o Aristóteles ele não considerou a resistência do ar, tá certo? Galileu não, Galileu ele considerou a resistência do ar, tá certo, pessoal? Aqui, ó, sobre a questão dos conceitos. Então, vamos lá. Pessoal, vocês concordam comigo que, por exemplo, um quilômetro para nós, lá na França ou nos Estados Unidos, pode ser outro nome? Pode ser milhas, né? Pode ser outro nome. Então, ou seja, essa questão do conceito, essa questão de unidades de medida, foi meio que um padrão que foi utilizado, tá certo? Aqui, ó, unidades de medida, foi meio que um padrão utilizado para que a gente tenha noção de transformações, para que a gente tenha noção de espaço. Então, tá aqui, ó, um quilômetro é um km, tá aqui, ó, um quilômetro, tá certo? A abreviatura aqui, ó, a unidade de medida. E a gente pode transformar, então, um quilômetro equivale a 1.000 metros. 1.000 metros equivale a um quilômetro, tá certo? Isso aqui melhorou demais o avanço dos estudos, o conceito, tá certo? Aqui, ó, 1 centímetro, né? 1 cm, tá bom? E nós temos aqui que 1 centímetro equivale a 0,01 metros. E 1 milímetro, que é 1 mm, tá aqui, ó, que equivale a 0,001 metros, tá certo? Isso é muito bacana, isso ajudou demais essas transformações no entendimento de outras medidas, tá certo? Então, por exemplo, quem é do interior conhece muito bem, né? Pessoal mede a distância em metro, em quilômetro? Não, pessoal mede a distância em léguas, né? Menino, vai ali comprar um pão. Aí o menino caminha ali 2 léguas, né? O pessoal não sabe, uma légua equivale a quantos quilômetros? Então, essa transformação é muito bacana. Muito interessante. Uma légua é mais ou menos 6 quilômetros, tá bom? Só para deixar bem claro para vocês. Então, tá aqui, ó. Medidas de distância em relação ao referencial. Então, tá aqui, pessoal. Ó, eu coloquei aqui uma fotinha de um carro, tá certo? Tem aí na página 139 do livro. Coloquei a fotinha de um carro aqui. Então, tá aqui, ó. Este carro está a 92 quilômetros distante do referencial adotado. Quando você vai viajando de carro, tem umas plaquinhas, não tem? Que vai mostrando assim, ó, tantos quilômetros, não sei tantos quilômetros, não tem umas plaquinhas verdinhas? Mostra ali, por exemplo, 97 quilômetros, 98 quilômetros. Aí você se pergunta, 97 quilômetros em relação a quem? Em relação a que referencial? 97 quilômetros de onde? Então, aquela plaquinha, ela está a 97 quilômetros ou da cidade, ou do posto da PRF, enfim. Tem que ver o referencial, entendeu, pessoal? O movimento, ele depende do referencial, tá bom? Vou explicar para vocês aqui bem direitinho, ó. Tá aqui, ó, você tem esse caminhão, dentro do caminhão tem um caixote aqui, e aí vamos lá, movimento ou repouso? Raciocine comigo, pegando essa mesma ideia do caminhão, do caixote, pegue a ideia do ônibus, né, uma pessoa que está dentro do ônibus lá, da van, veja bem. Se uma pessoa está dentro da van, se o caixote está dentro do caminhão, esse caixote, essa pessoa, em relação à van, em relação ao caminhão, está em movimento ou em repouso? Aí eu pergunto para você, se você está dentro da van, se a van está andando e você está dentro da van, está andando junto com a van, tendo como referencial a própria van, não está tendo distância. O distanciamento não está aumentando. Então, a van pode rodar o dia inteiro que você, dentro da van, não vai ficar distante dela. Então, você está em repouso. Agora, por exemplo, se você está dentro da van, né? O caixote aí, por exemplo, da aula aí que eu coloquei, o caixote está dentro do caminhão, né? Se eu tenho como referencial um poste,
que está fora, né, da van, tem um poste, na hora que a van vai passando, você dentro da van, em relação ao poste, está em movimento. Aí vocês vão dizer assim, mas professor, mas dentro da van eu estou sentadinho, eu estou quietinho, eu não estou andando. Sim, você não está, mas a van está ali levando. Então é como se você estivesse aumentando a distância entre você e o poste. Então, como referencial ao poste, você está em movimento, porque você está aumentando a distância entre você e o referencial, entendeu? Agora, entre você e a van, não está aumentando a distância, você está em repouso. Mesma coisa é o caixote aqui, ó. Então, esse caixote aqui, ele está em movimento em relação a uma estrada, a um poste, a alguma coisa que algum referencial que está aumentando essa distância, tá certo? Mas ele está em repouso em relação à carroceria do próprio caminhão. Lógico que ele está dentro do caminhão, então a distância não está aumentando, não tá aumentando entre o caixote e o caminhão, tá bom? Muito bem. Sobre móvel e trajetória. Então nós temos aqui, meus queridos, uma bola, tá certo? Aqui essa bolinha. Essa bolinha, ela pode cair numa trajetória retilínea, tá aqui, ó. Página 140 do livro, como alguma pessoa pode empurrar essa bola e essa bola pode ter uma trajetória diferente aqui, ó, uma trajetória oblíqua aqui, ó, oblíqua, né? Tá certo? Então, isso são trajetórias diferentes que um corpo pode ter em relação ao referencial adotado. E a trajetória do móvel, a linha descrita pelas sucessivas posições, essa linha aqui, pessoal, que vocês estão vendo aqui, ó, tá certo? Desse móvel aqui, é justamente a trajetória, ó. Então, nós temos aqui a trajetória, ó. Trajetória aqui oblíqua, trajetória retilínea, tá bom? Esse corpo aqui, ele está em movimento de queda, não é verdade? Está em movimento de queda. E a trajetória do móvel, né, a linha descrita, essa linhazinha que eu expliquei para vocês, pelas sucessivas posições desse móvel ao longo do tempo, marca diferentes possibilidades e trajetórias. Entendeu, pessoal? Então aqui, ó, velocidade média. A velocidade média faz mais parte do dia a dia da gente, faz tanta parte do dia a dia da gente, que você não faz nem ideia. Eu vou lhe provar agora aqui, ó. Vamos supor um carro. Um carro, ele está em movimento, beleza? Um carro está em movimento. Então tá aqui, ó. O carro está a zero horas, digamos assim, né? Ele está aqui a zero horas, tá certo? E durante 2 horas ele percorreu uma determinada trajetória, tá certo? Durante 2 horas. Então ele saiu do quilômetro 30 aqui, ó. Quilômetro 30, como vocês podem ver, e foi para o quilômetro 190. Então, em 2 horas, ele saiu do quilômetro 30 e foi para o quilômetro 190. Professor, tem como a gente calcular a velocidade média, né, desse carro? Tem sim. Quando acontece, pessoal, acidente, alguma coisa do tipo, como é que a Polícia Rodoviária Federal, como é que a Polícia Civil, como é que a polícia, né, militar também, que tem a parte do DETRAN, como é que eles sabem o impacto, a velocidade daquele carro, como é que eles calculam, se o fato já ocorreu? Através desses cálculos que eu vou mostrar para você agora. Então, nós temos aqui, ó, velocidade, nós podemos calcular ela através do que, ó? Delta S, que é a variação do espaço, dividido pelo delta T, que é a variação do tempo. A variação do espaço, a gente pega o espaço final, que é 190, quilômetros, menos o espaço inicial, que é 30 quilômetros. Então, 190 menos 30, nós teremos quanto? 160 quilômetros, que foi o espaço percorrido pelo carro. Professor, e o tempo delta T? É o tempo final, tá certo? Que é 2 horas, menos o tempo inicial, que é 0 horas. Então, 2 horas, né? 2 menos 0, 2. Então, 160 do espaço percorrido, dividido por 2 horas, que foi o tempo gasto no percurso, nós temos aí um total de 80 km por hora. Então, esse carro, ele andou a 80 km por hora para percorrer essa distância de 160 km em 2 horas. Logicamente que se ele andasse a 100 km por hora, né, ele percorreria o mesmo espaço em um tempo menor, não é verdade, pessoal? Em um tempo menor, tá bom?
Muito legal, né? Então tá aqui, ó, a velocidade, ela vai ser igual a 80 km por hora. É como se fosse uma formulazinha. É uma formulazinha que você usa. Isso aqui é utilizado demais quando tem esses acidentes, essas coisas, tá certo? Às vezes, uma câmera, né? Uma câmera pega o carro passando em alta velocidade ali, ó, né? Aí o pessoal, como é que eu vou saber a velocidade que aquele carro tava? Tem como saber. Através do espaço que ele percorreu e do tempozinho que a câmera gravou lá. Você consegue saber a velocidade do carro. Muito legal, né? Velocidade instantânea. A velocidade instantânea, pessoal, nada mais é do que aquela velocidade que o carro, a moto, ela dá naquele determinado instante. Então, por exemplo, você está viajando aqui, vamos supor que você está a 80 km por hora, depois você baixa para 60, baixa para 50, aí você sobe para 80. Então, naquele determinado instante, o carro está a 60. Em outro determinado instante, o carro está a 80, né, km por hora. Então, velocidade instantânea é a velocidade naquele instante, tá certo? Beleza? Coloquei aqui um exemplo que tem na página 131 do livro. Então, nós temos aí, ó, ondas eletromagnéticas. Tem uma velocidade de 300 mil quilômetros por segundo. Perdão, 300 mil metros por segundo, tá certo? Que é muito rápido, né? É muito rápido. Então tá aqui, ó. Que mais? É um golfinho nadando, tá certo? Um golfinho nadando, uma velocidade de um golfinho nadando, ele vai ter mais ou menos aí 9 metros por segundo. É muito rápido, né, pessoal? Um ser humano correndo, qual a velocidade do ser humano correndo? Esse aqui é só um exemplo, tá bom, pessoal? Porque tem ser humano que não corre isso aqui, não. E tem ser humano como o Bolt, né, que é rápido demais. Então tá aqui, ó, um ser humano correndo, nós temos aqui velocidade 4 metros por segundo. E por aí temos mais exemplos, tá certo? Aqui, ó, o movimento, ele pode ser um movimento uniforme ou um movimento variado. Movimento uniforme, pessoal, já tá dizendo o nome, é quando o móvel se move de maneira constante. Ele se movimenta de maneira constante, tá certo? Distâncias iguais em intervalos iguais. O móvel, quando ele parte do repouso, né, e a sua velocidade aumenta com o passar do tempo, aí ele já vai ter um movimento variado. O móvel, quando ele inicia o movimento e depois ele freia, ele tira o pé do acelerador, ele sofre uma redução na velocidade, ele também vai ter um movimento variado. Então, movimento uniforme são distâncias iguais em intervalos de tempo iguais. E tudo o que variar é movimento variado. Coloquei esse exemplozinho aqui apenas para que vocês entendessem. Ó. Nós temos aqui, ó, 10 metros esse carro andando a cada um segundo. Ó. A cada um segundo ele anda 10 metros. Tá vendo aqui? Ó. Olha aí, ó. Esse exemplo A. No exemplo B, nós temos um carro que ele está aumentando. Então ele estava com 0, 4, 8 metros por segundo a velocidade dele. Ó. A velocidade, ó, 12 metros por segundo, 16, 20. Então ele está aumentando a velocidade. Então é um movimento variado. Já esse carro, ele está freando. Ó, ele saiu de 24 metros por segundo, 18, 12. Então ele está freando. Né? Ele está desacelerando. Então também é um movimento variado. Tá bom? Beleza? Aqui, ó, aceleração. Isso aqui é muito fácil de você entender. Você que anda de bicicleta, aquela bicicleta que tem marcha, não tem aquela bicicleta que tem marcha? Quando você muda de marcha, tem marcha que você pedala, pedala, pedala e não sai do lugar. E tem marcha que você pedala pouco e a bicicleta vai rápido. Então, isso, pessoal, tem tudo a ver com a aceleração do movimento, tá certo? Tem tudo a ver, apenas para que você entenda. Então tá aqui, ó, a aceleração, ela serve tanto para casos que você aumenta a velocidade, quanto também para casos que você diminui a velocidade. A fórmula da aceleração é essa aqui, ó. Delta V, variação da velocidade pelo delta T, variação do tempo. Se a velocidade for constante, a aceleração é nula, não esqueça disso aqui, tá bom? Beleza? Então, a aceleração vai ser o quê? A variação da velocidade. Velocidade final menos a inicial e o tempo final, né, dividido pelo tempo final menos o tempo inicial, que é a variação do tempo, tá certo? Esse exemplo aqui, ó, nós temos um carro que ele sai de 0 para 4 metros por segundo a velocidade. Então a velocidade final dele é 4 e a inicial é 0, né? Você diminui aqui. E o tempo aqui, ó, ele sai do 0 para o 1. Então você diminui o tempo final, que foi o 1, menos o tempo inicial, que foi o 0.
Então, nós temos a aceleração de 4 metros por segundo ao quadrado. E aqui, nós temos aqui, ó, um carro saindo de 24 para 18. Então, ele desacelerou, tá certo? Você pega aqui, ó, o final, que é 18, a velocidade final, menos a velocidade inicial, que é 24, diminui, tá certo? E o tempo final, que é 1, menos o tempo inicial, que é 0 segundos, diminui. Nós temos aí menos 6 km por hora. Esse menos aqui é só para mostrar que o carro está desacelerando. Ele saiu de 24 para 18, né? A velocidade. Então, ele está desacelerando. Tá certo, pessoal? Apenas para mostrar que ele está desacelerando. Tá bom? E em relação à queda livre, aí é bacana demais. Queda livre, você vai lembrar de quê? A atração da gravidade. Você vai lembrar da força gravitacional. Show de bola. Então, tá aqui, ó. Em relação à queda livre, eu coloquei esse exemplo aqui, pessoal. Tá certo? Para mostrar para vocês, sem a resistência do ar. Tá bom? Para mostrar para vocês que o objeto, na medida em que ele vai caindo, o planeta Terra, né? Ele tem essa questão de atrair a força gravitacional a cada 9,8 metros por segundo. Então, a cada 9,8 metros por segundo, você tem aí a distância aumentando, 9,8, a cada segundo. Então, tá aqui, ó, de 0 a 9,8, aí você aumenta mais 9,8, vai para 19,6, aumenta mais 9,8, vai para 29. Ou seja, o objeto aqui que está em queda livre, né, tá acelerando, né, tá acelerando, tá, nós estamos tendo um movimento aqui de aceleração, tá certo, da gravidade. Isso faz com que a gente possa calcular, pessoal, a aceleração, tá certo, através do espaço e do tempo. É, de maneira padrão, nós temos aí, pessoal, que a aceleração é 9,8 metros por segundo, mas na hora do cálculo, né, tem determinadas questões que aceitam aí você colocar 10, você arredondar para 10, tá certo? Ok? Finalizamos aqui a nossa aula, pessoal, com esse grande, brilhante físico, cientista, influenciador, que é o Galileu. A condição natural dos corpos não é o repouso, mas o movimento. Grande abraço, até a próxima aula. Tchau, tchau. Alunos, estamos de volta, é isso aí, para mais uma aula de história. Eu sou a professora Francileuda Lopes, estou aqui para dar a sexta aula de história para o nono ano. É para você, nossos alunos aí do nono ano, e você também que é da EJA, é convidado a assistir aqui conosco essa aula especial sobre a Era Vargas. Vamos acompanhar esta aula? É isso aí. Bom, a primeira coisa que eu gostaria de dizer a vocês sobre a Era Vargas é uma perguntinha. Vamos lá, uma curiosidade. Você conhece esta rua que está na imagem? Você já viu esse espaço aqui na cidade de Parnaíba? Quem já viu? Vamos lá ver se você acerta qual é o nome desta rua. Na verdade, não é uma rua, é uma avenida. É isso aí. É a Avenida Presidente Vargas, ou Rua Grande, como era conhecida. Essa avenida foi uma das primeiras da nossa cidade. Ela dá, ó, direitinho lá na ponte, no Porto das Barcas. É isso mesmo, é a rua principal da nossa cidade, ali no centro da cidade, a Avenida Presidente Vargas. Por que será que ela recebeu esse nome, né? Quem é essa pessoa, Presidente Vargas? Quem foi Getúlio Vargas? É isso aí, para nós compreendermos quem foi Getúlio Vargas, eu gostaria... Olha para essa imagem. Essa é uma imagem do Getúlio Vargas. É isso aí. Ele foi um grande nome na história do nosso país. Ele é do século XX. Ficou conhecido por ter sido o presidente brasileiro que mais tempo ocupou a presidência. Ele foi de 1930 a 1945. 15 anos, portanto. Nascido numa família de estancieiros do Rio Grande do Sul, foi alçado à presidência em 1930 e permaneceu no poder por 15 anos. É isso aí.
Esse é o Getúlio Vargas, mas a história dele, ó, é quilométrica, é imensa. Então, convido você a acompanhar cada uma dessas etapas. Sim, a história dele é em etapas e você vai conhecer parte dessa história na nossa aula de hoje. A Era Vargas. A primeira coisa que nós precisamos ter conhecimento dentro desse processo da Era Vargas é as características do governo desse senhor. O tipo de governo que ele pregava era uma política trabalhista, com negociação política, propagandas políticas e centralização do poder. Bastante contraditório, né? Política trabalhista com negociação e centralização do poder. Realmente não dá para entender qual era o percurso que ele queria seguir, mas você vai compreender no decorrer desse estudo. O governo de Vargas, na presidência do Brasil, ele foi dividido em fases. Que fases foram essas? A primeira fase, 1930 a 1934, o denominado governo provisório. De 1934 a 1937, o governo constitucional. De 1937 a 1945, a ditadura do Estado Novo. E de 1951 a 1954, o chamado governo democrático. Essas foram as fases em que ele governou. Professor, e você não havia dito que ele havia governado apenas 15 anos e lá embaixo está aparecendo uma outra data? Sim, ele governou 15 anos ininterruptamente, ou seja, consecutivos, sem intervalos. Mas depois ele foi tirado do poder e depois ele retornou ao poder anos depois. A gente vai seguir o passo a passo dessa história. Então, esses 15 anos que o Getúlio assume a presidência do Brasil, que é intitulado a Era Vargas, eles correspondem aos anos de 1930 a 1945 e a totalidade do seu governo, que é o chamado governo varguista. Quando ele retorna em 1951, ele vai novamente ficar na presidência, mas só que ele vai ficar apenas por 3 anos. Ele sai da história do Brasil, né, como presidente e entra para a história dos livros em 1954. Acompanha comigo aqui. Então, em toda a história política brasileira, Getúlio Vargas talvez tenha sido o personagem mais emblemático. O que é um personagem emblemático? Cheio de peculiaridades, cheio de histórias, cheio de outras histórias criadas pelo povo também em cima da história que realmente aconteceu. Então, nos quase 20 anos em que ele governou o nosso país, a ambiguidade da política de Vargas tornou-se uma imagem muito peculiar, muito cultuada pelo povo. O povo amava Vargas. Por quê? A gente também vai compreendendo ao longo da história por que o povo era tão apaixonado por Vargas. O que foi que ele fez? Uma das coisas que ele fez foi garantir direitos sociais e trabalhistas. E aí isso fez o povo se apaixonar pelo seu governo. O voto feminino foi também uma questão decisiva para que as pessoas gostassem, até porque nós somos brasileiros com a maioria feminina, né? Mas tinha um contraponto. Lembra que eu falei lá no início das contradições do governo de Vargas? Diante de todas essas leis que ele criou para beneficiar o povo, ele era autoritário, ditatorial e, por um tempo, funcionou o Brasil como um país governado por militares, com uma espécie de ditadura. Tudo isso a gente vai descobrindo aos pouquinhos aqui. Segue comigo. Para a gente conseguir compreender como foi que Vargas entrou no poder, nós vamos ter que voltar um pouquinho na história para que você possa compreender o passo a passo de tudo isso. Então, a primeira coisa que eu gostaria de chamar a atenção é que existiam as oligarquias. Lembra quando eu falava para vocês sobre a política do café com leite? Sim, em que São Paulo e Minas fazia alternância do poder e que de 4 em 4 anos era eleito um mineiro, de 4 em 4 anos era eleito um paulista para assumir a presidência do Brasil? Lembram disso? Pois é. Essa era das oligarquias foi assim se complicando quando o revezamento foi quebrado. O
presidente paulista, Washington Luiz, decidiu estragar todo esse processo que já durava 36 anos, colocando como sucessor um outro paulista. Era para ser um mineiro, gente, e o homem botou um paulista. Ele botou Júlio Prestes para substituí-lo. E com isso ele rompeu esse acordo entre paulistas e mineiros. E aí, lógico que isso não ia dar bom, né? Como vocês dizem, ia dar ruim, ou ruim, que é o correto. Então, deu ruim mesmo. E assim o governador de Minas ficou muito chateado com o comportamento do Washington Luiz e reuniu um grupo que também estava insatisfeito com esse comportamento. Dentre eles estavam quem? Os tenentes. Lembram lá das revoluções que nós falamos sobre o tenentismo? Os empresários que também estavam se sentindo ali ameaçados e toda a classe média. Os militares tomaram a frente desse processo e começaram então a querer desbancar aí o Washington Luiz, tentar arrancar de forma, né, contundente as forças e também o poder que ele detinha. Aí, dessa forma, eles lançaram nas eleições Getúlio Vargas para concorrer à presidência junto com João Pessoa, que era seu vice nas eleições de 1930. Então, a chapa do paulista Júlio Prestes foi a vencedora. Acreditam? Mesmo com todo essa bagunça, mas as oligarquias, que tinham muita força da história do coronelismo, do voto de cabresto, que a gente também já falou aqui, eles venceram as eleições. E aí, João Pessoa, o vice do Getúlio Vargas, foi assassinado depois das eleições. Em julho do mesmo ano, João Pessoa foi assassinado. E o responsável pelo crime foi Duarte Dantas, que era adversário político deles. E aí ele era um advogado e era apoiado pelos coronéis, e tudo levava a crer que tinha sido um crime de encomenda, como eram chamados os crimes naquela época, né, pelos coronéis. E aí o governo federal acabou sendo culpado pela morte do nosso João Pessoa, que deu origem ao estado de João Pessoa atualmente, né? Então, para vocês compreenderem isso, o que aconteceu a partir da morte do João Pessoa? O Duarte Dantas foi preso, não assumiu que foi o presidente que havia mandado, mas toda a população revoltosa e os que estavam contrários, os adversários políticos, montaram um esquemão chamado Aliança Liberal e começaram a criar uma rede de contatos, tanto militares como as pessoas que faziam parte das camadas sociais menos abastadas, e começaram a organizar um golpe de Estado. Esse golpe de Estado fez com que o presidente ficasse fragilizado, e essa fragilidade fez com que ele fosse retirado do poder por esta força. Um golpe de Estado é assim que acontece, é quando a população consegue derrubar o seu governante. E o Washington Luiz foi retirado do poder juntamente com Júlio Prestes, que era o seu candidato eleito. E aí assume em 1930 o Vargas e dá início então ao que a gente denomina a Era Vargas. Primeira coisa que ele vai fazer na Era Vargas, chamado governo provisório, que é o primeiro momento, que é de 1930 a 1934, o Vargas vai dizer: ó, eu vou entrar lá, mas provisoriamente, vou ocupar o cargo e depois a gente pensa aí no outro nome para colocar no meu lugar. Foi mais ou menos assim, mas era tudo mentira, tá? Então, a primeira coisa que ele fez, o fechamento do Congresso Nacional, a abolição da Constituição de 1891, e a substituição dos governadores por interventores. Esses interventores eram os tenentes lá do tenentismo que haviam apoiado esse processo de comando aí do Vargas nesse golpe de Estado, né, que foi realmente liderado pelos militares. Então, a primeira coisa que ele faz é isso. E depois ele vai causar uma revolução constitucional de 1932. Gente, essa revolução de 30 faz com que ele chegue ao poder de maneira também autoritária, né? E aí ele vai por fim ao domínio político das elites paulistas e mineiras. Pronto, eles não tinham mais o poder de fazer aquela alternância na chamada política do café com leite.
Então, durante esses anos, a política brasileira foi dominada totalmente por Getúlio Vargas. Essa aliança, que era conhecida como Aliança Liberal, toma a frente de tudo isso, desbanca a República do Café com Leite e, a partir daí, aquela política que era extremamente agroexportadora, agora vai ganhar outro curso, outro percurso dentro da história. Esse governo provisório, ele vai causar, primeiro, o esvaziamento do tenentismo. Por quê? Porque ele vai pegar os tenentes que estavam à frente do movimento, que não precisa mais acontecer, e vai dar para eles os cargos de interventores dentro dos estados. Muito bom para o Getúlio, né? Foi uma tacada de mestre. Vargas vai acenar as classes trabalhadoras que ocorrerão reformas trabalhistas e que esses benefícios vão trazer muitas vantagens para os trabalhadores. Ele inicia aí o seu processo de populismo. É aquele governante popular que todo mundo ama, que todo mundo coloca no pedestal, porque ele é muito bom, ele é bonzinho, ele ajuda a gente. É mais ou menos nesse sentido a ideia do Vargas. Aí ele vai reeditar a política. Aquela política lá do café com leite, ele vai dizer, não, eu preciso deles do meu lado. Então, a primeira coisa que ele vai fazer, ele vai criar o Conselho Nacional do Café, o CNC. Qual é a ideia dele? Trazer os políticos adversários, tanto de Minas como de São Paulo, que tinham grande poder, eram os donos do poder, na verdade, e vai aproximar-se dessas oligarquias, principalmente da oligarquia paulista. E aí, qual é o objetivo de tudo isso? Primeiro, o produto, que não era mais agroexportador, começou a ficar estocado em larga escala. E isso estava causando um problema sério para os proprietários, né, do café. E aí o objetivo era qual? Promover, né, o café no Brasil, fazer com que o café fosse aí um produto para ser vendido em larga escala. E aí o que, que ele vai fazer? Ele vai fazer a defesa do setor cafeeiro e da indústria. Então a política de estocagem do CNC, que produziu a elevação do produto, que levou à formação dos estoques imensos, ele vai criar uma maneira de acabar com isso. Em julho de 1931, ele vai queimar o café que estava estocado. Isso mesmo, você ouviu corretamente. Ele vai mandar queimar todo o café que estava estocado. Para quê? Para que não precisasse baratear o preço do café. E ele vai pagar por esse café que foi queimado. Vai dar dinheiro a todos os proprietários do café como financiamento para que eles também pudessem apoiar o seu governo. Foi uma manobra política, foi uma estratégia política do Vargas trazer a elite cafeeira para o seu lado. Mas ele não parou por aí. Ele também começou, viu que as importações estavam inviabilizadas. Então ele começou a comprar, a emitir papel moeda. Você sabe que essa emissão do papel moeda, ela desvaloriza o dinheiro. Quanto mais é emitido papel moeda, mais o valor do dinheiro cai. Então tem que emitir o menor número possível para que o valor do dinheiro permaneça alto, né? Então ele fez tudo errado, ele emitiu muito papel moeda, comprou o café que estava estocado e aí com isso os mil réis, como era o dinheiro daquela época, foi desvalorizado. O resultado de tudo isso? Os fatores encorajavam o desenvolvimento da produção industrial interna, mas em compensação começou a cair o valor do dinheiro que circulava no Brasil. Em 1933 até 1939, ocorreu o crescimento da indústria nacional, tanto no setor têxtil como no setor alimentar. É bom saber que aqui a industrialização já era bastante forte, já havia chegado também aqui no Brasil, né? Nós sabemos que o pioneirismo é inglês, mas o Brasil também já fazia parte desses países desenvolvidos. Nova época vai surgir então para o Brasil. Um novo modelo econômico, o país vai deixar de ser uma economia predominantemente agroexportadora para ser também industrializada. E aí as importações vão ser substituídas pela industrialização. E aí, de tudo isso que inicia o seu governo,
ele cria uma revolução denominada Revolução Constitucionalista, em 1932. Novamente fortalecida, a oligarquia cafeira iria questionar o poder de Getúlio Vargas. É, ele deu um tiro no pé. Ele achou que eles estavam do seu lado, mas na verdade não estavam. E aí Getúlio Vargas vai ser questionado sobre o seu poder. Ele disse que era só um governo provisório. Então agora ele estava se ficando no poder e querendo se fortalecer cada vez mais. Então Vargas vai nomear um interventor paraibano, João Alberto, para São Paulo. E isso, gente, vai desagradar os cafeicultores ainda mais. Eles já estavam chateados e agora estavam irritadíssimos com o Vargas. Por quê? Porque agora São Paulo tinha um interventor, não era mais o governo, o governador que mandava, era o interventor do presidente que mandava em São Paulo. Mesmo com a nomeação desse interventor, a insatisfação aconteceu. E aí o Vargas, para dar uma de bonzinho, não, vamos colocar agora um paulista para nomear. E botou Pedro de Toledo. Só que a insatisfação dos paulistas continuou. Para a gente compreender melhor sobre tudo isso, nós precisamos entender então o que foi essa segunda fase do governo de Vargas, denominado governo constitucionalista. É isso aí, mas isso é um assunto para a nossa próxima aula. Nós vamos ficando por aqui e até a próxima. Super beijo, tchau! Fala galera, bom dia, bom dia, bom dia. Estamos iniciando mais uma aula do sexto ano. Esta é a nossa aula de número 12 e vamos iniciá-la agora, beleza? Muito bem, o que nós temos para hoje? Vamos ver o que nós temos para hoje, pessoal. Hoje nós vamos fazer aqui um pequeno lembrete da nossa última aula, tá certo? Então, nós falamos sobre corpos redondos e poliedros, tá? Mais uma vez, nessa página aqui do nosso livro, tá? Então, observe os objetos. A seguir, escreva o nome do sólido geométrico que cada um deles representa. Em seguida, classifique-os em poliedro ou corpo redondo, tá? Nós temos aqui, na nossa letra A, um cilindro. Um cilindro. Beleza? E o cilindro é o que mesmo? O cilindro é um corpo redondo. É um corpo redondo. Vamos para a nossa letra B. A nossa letra B é o quê, pessoal? A nossa letra B é uma esfera. E a esfera é o quê? A esfera é um corpo redondo. Beleza? Na nossa letra C, nós temos uma pirâmide. E a pirâmide? A pirâmide é um poliedro. Poliedro. Na nossa letra D, nós temos uma geladeira, tá? Nossa geladeira é um poliedro retangular, tá? Nós temos como a geladeira um prisma. Um prisma é o quê, pessoal? É um poliedro. Na letra E, nós temos
cubinhos de gelo. Cubo. E o cubo é o que, pessoal? É um poliedro. E na letra F, nós temos um cone. E o cone é o quê? O cone é um corpo redondo. Beleza? Revisado aí, podemos dar sequência à nossa aula. E vamos falar agora sobre duas figuras geométricas, dois sólidos geométricos importantíssimos no nosso conteúdo, tá bom? São os prismas e as pirâmides. Então vamos avaliar um pouco essa figurinha. Essa figurinha nos lembra o quê? Essa figurinha nos lembra uma caixa de sapato. Beleza? Nos lembra uma caixa de pasta de dente. Beleza? Nos lembra um tijolo também. Ok? Precisamos analisar alguns elementos aqui nessa figura. Nós temos aqui, na realidade, um bloco retangular. Que nem uma geladeira, não é, pessoal? Geralmente, a geladeira é um bloco retangular. E esse cantinho, todos esses cantinhos aqui, eles representam o quê? Eles representam um vértice, tá? O nome especial que nós damos para eles é vértice. Beleza? E esse lado inteiro aqui, ó, esse ladinho verde, nós chamamos de face do bloco retangular. E essa linha aqui, tá? Que também é paralela a essa linha, que é paralela a essa linha, beleza? Essa linha na figura nós vamos chamar de aresta, beleza? Então, pontos que precisamos considerar num sólido geométrico, nesse bloco retangular, no caso, são os cantinhos. Os cantinhos são os vértices. As linhas que unem as faces são as arestas. E as superfícies planas são as faces. É fácil demais, né, galera? Muito bem. Então, passamos agora para as definições. O que diferencia uma pirâmide de um prisma? Tá? Um prisma é um bloco retangular. A pirâmide, nós já sabemos que ela só tem uma base, tá? O topo dela é um vértice. Porém, chamamos esse vértice de vértice comum, porque ele faz parte, esse vértice, ele faz parte de todas as faces laterais, beleza? Então, por definição, a pirâmide ela só apresenta uma base. Essa é a característica principal da pirâmide. Uma base. Outra característica: as suas faces laterais são triângulos, tá? E todas as arestas são determinadas pela face, possuem um vértice comum. Esse vértice comum é esse ponto aqui no topo, beleza? Então, o que nós precisamos considerar? Pirâmide tem apenas uma base e as faces laterais são faces triangulares. E o vértice comum. O prisma. O prisma, ele possui faces laterais retangulares. Gente, olha só. Duas bases idênticas e paralelas. Então, se a face superior é um quadrado, a base inferior tem que ser um quadrado. E todas as faces laterais são retângulos, ok? Quais são as faces laterais de uma pirâmide? Triângulos. Quais são as faces laterais de um prisma? Retângulos. Beleza? Então, vamos ver aqui alguns exemplos de pirâmides e prismas. Então, nós temos aqui um prisma, uma pirâmide. Um prisma, uma pirâmide. Um prisma e uma pirâmide.
certo? Então é muito fácil identificar um prisma de uma pirâmide. Só precisamos considerar os seus elementos para diferenciarmos cada um deles. Beleza? Então, pessoal, é importante falar sobre esses poliedros, os prismas e as pirâmides. Então, nós temos aqui o poliedro A, é um prisma. O poliedro B é uma pirâmide. O poliedro C é um prisma. E o poliedro D é uma pirâmide, tá? Considerando as suas bases e as suas faces laterais, o poliedro A, ele é representado dessa forma, tá? Faces laterais retangulares e bases iguais. No poliedro B, uma base e as suas faces laterais triangulares, porque é uma pirâmide. No poliedro C, nós temos a planificação faces laterais retângulos, como o poliedro A, e as bases congruentes, beleza? E no quarto poliedro, poliedro D, nós temos também uma base e suas faces laterais triangulares. Por quê? Porque eles são prismas e pirâmides. Então, pessoal, o poliedro A, eu vou dar aqui um nome para vocês, para o poliedro A. O poliedro A recebe o nome de prisma. Quantas arestas tem na sua base? 5. Então, nós temos aí um prisma pentagonal. Prisma pentagonal. Beleza? O poliedro B. Olha a base do poliedro. A base é um quadrado, mas é uma pirâmide. Pirâmide quadrangular. Beleza? Letra C. O poliedro C tem a base quadrada, mas é um prisma. Prisma quadrangular. Quadrangular. Beleza? E o poliedro D também é uma pirâmide, mas essa pirâmide, ela tem uma face com 5 lados. Então, é uma pirâmide pentagonal. Pirâmide pentagonal. Então, vale salientar, pessoal, que existem prismas com mais variados nomes, pirâmides com mais variados nomes. Então, se uma pirâmide tem uma base quadrada, é pirâmide quadrangular. Se o prisma tem uma base quadrada, é um prisma quadrangular. Se a pirâmide tem base um pentágono, é pirâmide pentagonal. Se a base é um hexágono, pirâmide hexagonal. Se a base é um decágono, pirâmide decagonal. Então, o nome das pirâmides, os nomes das pirâmides e os nomes dos prismas, eles se definem pelo tipo de base. Se é quadrado, se é pentágono, se é hexágono, se é heptágono, se é octógono, se é eneágono, se é decágono, tá bom? Então, essa é a característica principal. Precisamos também considerar que essa é apenas uma apresentação da forma planificada, tá? As bases podem se encontrar nas laterais de suas faces laterais, nas mais variadas. Não necessariamente o prisma, essa base pode estar aqui. Ela pode estar aqui, aqui, aqui ou aqui, tá? Mas a pirâmide, infelizmente, a pirâmide só pode estar com sua base em seu respectivo local, porque ela só possui uma base. Beleza? Muito bem. Vamos então para a próxima.
Nós falamos agora há pouco sobre o prisma pentagonal, o prisma, a pirâmide quadrangular. Nós falamos sobre o prisma quadrangular e sobre a pirâmide pentagonal. Beleza? Então, de acordo com o que nós vimos anteriormente, o nosso, ó, vamos lembrar aqui, ó, o nosso poliedro A, quem era o nosso poliedro A? O nosso poliedro A era o prisma pentagonal. E o prisma pentagonal, ele tem duas bases, tá? O número de lados da base do pentágono é 5, tá? É 5. O número de faces, nós temos duas bases e 5 faces laterais, que dá um total de 7. E o número de faces laterais? Pentágono, pessoal. O pentágono só tem 5 faces laterais. E as arestas? Nós temos 5 arestas na base inferior, 5 arestas na base superior e 5 arestas nas faces laterais. Beleza? E o número de vértices? 5 vértices embaixo e 5 vértices em cima, que dá um total de 10. Então, vamos lembrar aqui o poliedro B. Quem era o poliedro B? O poliedro B era uma pirâmide quadrangular. Então, B era uma pirâmide quadrangular. Beleza? Então, a pirâmide quadrangular, ela tem a base, 1 quadrado. Então, ela vai ter quantos lados na base? 4 lados na base. Ela vai ter quantas faces? Tá? A base é 1 e as faces laterais 4, dá 5. Ela vai possuir quantas faces laterais? Apenas 4. E vai possuir quantas arestas? 4 na base e 4 nas laterais, 8. E o número de vértices? 4 vértices na base mais um vértice comum, 5. Tá? Então, só para facilitar a nossa vida, nós vamos dar sequência. O poliedro C. Vamos lembrar quem era o poliedro C? O poliedro C era um prisma quadrangular. Muito bem. Então, esse prisma quadrangular, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer o desenho dele. Tá legal? O nosso prisma quadrangular, ele é mais ou menos assim. Esse é o nosso prisma quadrangular. Ele é mais ou menos assim, beleza? Então, vamos ver aqui qual o número de lados da base desse poliedro. 1, 2, 3, 4. 4. Tá? E 4. E qual o número de faces? Duas, uma em cima e uma embaixo, mais 4, 6. Agora, o número de faces laterais? 4, visivelmente 4. O número de arestas? 4 em cima, 4 embaixo, 8, mais as 4 arestas laterais, 12. Tá? E
Vamos para o número de vértices. 4 vértices embaixo, 4 em cima. Dá um total de 8. Beleza? Muito bem. E o prisma, a letra D é a pirâmide pentagonal. Pirâmide pentagonal. Vamos lembrar, a base é um pentágono, então tem 5 lados na base. O número de faces no poliedro, 5 laterais mais uma na base, 6. Número de faces laterais é um pentágono, 5. Beleza? 5. E o número de arestas, 5 na base, mais 5 laterais, 10. E o número de vértices, 5 na base mais 1, 6. Beleza? Então, nós podemos responder a segunda questão, que diz assim, relacione. Para os prismas, o número de lados da base com os demais dados do quadro, essa relação se manteve nos prismas? Sim. A relação é a mesma para os prismas. Para as pirâmides, o mesmo trabalho é realizado na questão 2. É possível identificar uma relação nos dados do quadro? Sim. Gente, a relação vai ser sempre a mesma. Tá bom? Vai ser sempre a mesma. Beleza? Muito bem. E agora nós vamos fazer uma pequena atividade, beleza? Falando sobre os poliedros que acabamos de estudar o prisma e a pirâmide. Muito bem, aqui diz o seguinte, você já viu que os prismas e as pirâmides têm algumas características diferentes. Escreva duas diferenças entre essas duas criaturinhas. Então, duas diferenças entre os prismas e as pirâmides é que número de bases são o quê? São diferentes, tá? A pirâmide só tem uma base. E o prisma tem duas bases, tá? E uma outra característica. As faces laterais. O que é que nós aprendemos sobre as faces laterais? As faces laterais da pirâmide são triângulos. E as faces laterais do prisma são retângulos, beleza? Então, uma característica são as faces laterais, tá? Muito bem, vamos para a questão 2. Se um prisma possui 6 arestas na sua base, como ele é chamado? Se um prisma possui 6 arestas, ele é um prisma. Vamos lembrar aí? 6 arestas, gente, é um hexágono. Então, ele é chamado prisma hexagonal. E quantos vértices ele vai possuir? Ele vai possuir 6 na base inferior e 6 na base superior. 6 mais 6 é igual a 12 vértices. Beleza? Muito bem. E na nossa terceira questão, vamos ver o que nós podemos fazer pela questão 3. A questão 3 é assim, observe a pirâmide abaixo e responda. Quantas faces, vértices e arestas essa pirâmide tem? Ela tem uma face, ela tem 12 arestas e ela tem 7 vértices. Tá? Esse vértice de cima e os 6 de baixo dá 7.
Beleza? Isso foi a letra A. Letra B. Qual a forma de suas faces laterais? Forma triangular. Beleza? E a sua base? A base é um hexágono. Olha aí. E para fechar, a letra C. E para fechar na letra C. Do que depende seu nome? Da base. Depende da base. E como podemos denominá-la? Pirâmide hexagonal. Hexagonal. Beleza? Então, nossa quarta questão, vamos fazer aqui. Se uma pirâmide tiver 10 vértices, quantas arestas e faces ela vai ter? Com 10 vértices, tá? Ela vai ter o vértice comum, menos 10, 9. Tá? E se ela tem 9 vértices na base, ela vai ter 9 arestas na base, mais 9 arestas laterais. É igual a 18 arestas. E quantas faces ela terá? 9 laterais mais a base, tá? 1 mais 9, 10 faces. Beleza? É isso aí. E a nossa questão 5. Para encerrar, nossa questão 5 diz: preciso construir um cubo de arame usando 15 centímetros de arame para cada aresta. Quanto vou usar? A gente só precisa contar quantas arestas possui e multiplicar por 15, pessoal. Então, vamos contar as arestas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, nós vamos ter 12 vezes 15. Cara, 12 vezes 15 é igual a quanto? 12 vezes 15 é igual a 180. Beleza? 180 centímetros. Muito bem, pessoal. Nós encerramos nossa aula por hoje. Muito obrigado pela atenção. E eu achei muito divertido falar sobre os poliedros, sobre os corpos redondos. E nos vemos na próxima aula. Um abraço, pessoal, e até mais. Tchau! Olá, gente linda de Deus! Olha eu aqui com vocês mais uma vez para aquela nossa viagem pela língua portuguesa. Tudo bem? Chegando junto. Estamos hoje chegando na unidade 4 e nós vamos ver nos capítulos 1 e 2 o conteúdo notícia, tá bom? Então, meus amores, primeiro a gente começa no conceito. Vamos conceituar, porque saber nós sabemos o que é uma notícia, mas o conceito em si, o que é uma notícia? O que é a notícia? É um texto informativo sobre um tema atual ou acontecimento real, tá? Isso é fato. E, além disso, é um dos principais textos jornalísticos. Geralmente, as notícias falam sobre saúde, educação, ciência, esporte, cultura, economia e segurança. Nós temos aqui, inclusive, um exemplo, né, gente, de notícias. Deixa eu botar aqui o ponto eletrônico para vocês. Aqui, ó, os 5 estados que mais avançaram na vacinação em junho. E aí nós temos aí, vocês observem, só para mostrar para vocês o que é a notícia, né?
E a gente vai ver cada situação, cada elemento em separado. E no final desta aula, vamos ter compreendido, ou recordado, ou revisado, porque eu sei que alguns de vocês já até viram esse conteúdo, não é? Com os professores, sobre notícia. Então, qual é o objetivo da notícia? É informar o leitor sobre um acontecimento verdadeiro da região, da cidade, do estado, do país, do mundo, né, como um todo. As notícias são veiculadas pelos principais meios de comunicação. Que principais meios de comunicação são esses? Televisão, a internet, os jornais, os rádios e as revistas. E apesar do avanço e da preferência da maioria pela internet, né, pelas redes sociais, ainda se usa muito para efeito de informação, principalmente as pessoas que não têm acesso à internet, à televisão, até o rádio, viu? E dos que gostam, dos amantes da leitura, os jornais e as revistas. Vamos agora para as características do gênero notícia. Então, que características que eu vou poder observar quando se tratar de notícia? A notícia é um texto de cunho informativo. Os textos são descritivos ou narrativos, veiculados nos meios de comunicação. Possui linguagem formal, clara e objetiva, justamente para evitar, porque ainda com essa linguagem formal, clara e objetiva, tem a questão das interpretações, das compreensões, mas a notícia, ela tem isso, viu, gente? Linguagem formal, clara e objetiva. Textos com títulos e subtítulos, os subtítulos também conhecidos como linha fina. No material de vocês, nosso livro didático, ele se refere ao subtítulo como linha fina. A mesma coisa, tá, gente? Um pouco abaixo do título. Textos em terceira pessoa. Os textos são impessoais e imparciais. O que que isso quer dizer? Impessoal porque o jornalista, ele não vai, quando ele vai escrever a notícia, ele vai se colocar ou vai colocar o ponto de vista dele na notícia, de forma alguma, ao contrário da reportagem, certo? Que vocês vão ver, talvez, na série seguinte. E também imparciais, né? Ele não vai dar a opinião dele, ele não vai ter um lado, vou ficar desse lado, vou ficar desse outro lado, eu penso assim, eu penso... Não. Então, os textos são escritos em terceira pessoa, são textos impessoais e imparciais. Discurso indireto, tá? Claro, numa notícia não vai ter uma conversa, não é uma reportagem. Na reportagem, sim, existe uma entrevista que é transcrita para a reportagem, quando ela é escrita. E quando ela é, por exemplo, transmitida, televisionada, aparece a pessoa sendo entrevistada. A notícia, não. Portanto, o discurso é indireto. E aborda fatos reais, atuais e cotidianos. A gente sabe, vamos ver mais para frente também, que nem sempre as pessoas respeitam a questão dos fatos reais. A história da invenção, né? Mais para frente vamos falar sobre isso. Vamos agora para a estrutura. Como é que se faz, como é que se constrói a notícia? Olha só, título ou manchete é uma frase curta que resume a notícia. Essa frase vem com letras que chamam a atenção do leitor. Claro, destacar, né? Tem que causar impacto. Por isso que causa impacto. Vem aquela, né, a manchete lá, aquelas letras maiores, né? Destacadas. Subtítulo ou linha fina. Complemento que foi expresso no título. É como se fosse um resumo do resumo. Tá? A manchete está lá, o título e o subtítulo faz só um complemento. E você fica na vontade de continuar a leitura para entender o que está sendo noticiado. O lead, primeiro parágrafo da notícia, só para alertar, gente, é o lead mesmo, viu? Não é a lead, é o texto, lead. Primeiro parágrafo da notícia. Então é aquele momento em que, nesse parágrafo, você vai saber de tudo, em detalhes, do que vai ser tratado, mais resumido. Então, vai se responder nesse primeiro parágrafo. O quê, quem, quando, onde, porquê e como. De forma resumida. Você já vai ter um primeiro contato sobre o que você vai ler.
Certamente, como não está tão detalhado, você segue adiante na sua leitura, chegando ao corpo da notícia, que é onde a notícia vai ser apresentada com mais descrições, com detalhes, que no texto lead, no primeiro parágrafo, é impossível de você ter esse acesso, esse conhecimento. As imagens são importantes? São, porque elas vão ilustrar os fatos, né? Os fatos relatados, e são acompanhadas de legendas. Se você observar direitinho a notícia, você vai ver que embaixo de cada imagem sempre tem uma legenda, tá bom? E é claro, elas vão enriquecer, elas vão dar sim, causar mais impacto ainda, né? Principalmente para quem gosta de notícias mais escabrosas. Então nós temos aqui, agora, vamos identificar. Nós pegamos uma notícia e nós, tipo, cortamos a notícia para você entender. Temos aqui o título, né, na revista Veja, olha o título aqui. Ritmo de vacinação em junho é 60% maior que o de maio. Então, o título aqui destacado, tá, gente? Ó, título ou manchete. Subtítulo ou linha fina, onde você lê aí, ó, entre 1 e 24 de junho foram aplicadas em média... Esse número aí é enorme, né? Extenso demais. De vacinas por dia contra 657.217 doses em maio. Nossa, muita vacina só pelo tamanho do número. Que diga o professor Marcos, né? Você imagina quantas vacinas foram aplicadas. E aí, chegando a esse percentual que foi dito na manchete, lembram, né? Então, muita gente, graças a Deus, sendo vacinada em junho. Olha aí o lead, primeiro parágrafo, onde você vai observar um resumo do que vai ser tratado ao longo da notícia no corpo, tá, gente? Então aqui o resumo, ó, tudo que foi, o que vai ser tratado no corpo da notícia está aqui na parte, no primeiro parágrafo de toda a notícia, que é chamada de lead. Tem uma versão em inglês, mas em inglês não é com a professora Vera, né? Só com a professora Paula, mas a gente diz mesmo lead, tá, gente? O corpo. Bom, aí você sai do primeiro parágrafo, tudo que você vai ver faz parte do corpo da notícia. São os detalhes, tá? Todas as informações detalhadas, descritas, certo? Como a notícia é um texto narrativo descritivo, então ele narra descrevendo detalhes, né? E tem gente que é chegada em todos os detalhes, não perde um, não é, gente? E finalmente o autor e a data. Isso é importante para dar credibilidade. Para você, opa, quem inventou é a invenção? Não, aqui o nome da pessoa, da jornalista, a data, né? Até a hora que foi postado, né? Porque no caso ela postou numa rede social. Acho que eu tirei do YouTube, inclusive. E a fonte, de onde veio a informação? Principalmente a fonte, gente, olha, mais até do que o autor, do que a data, a fonte, de onde vem essa notícia, para que ela possa ter credibilidade. Então, essa notícia tem como fontes Ministério da Saúde, Secretarias Estaduais e Coronavírus Brasil. Então, para mostrar a veracidade, a autenticidade da notícia. Para não acontecer o que nós vamos ver agora. Gente, os fake news da vida, né? Que são as notícias falsas e que a gente sabe que hoje compromete até as verdadeiras, porque muita gente se deixa levar e aí começa a espalhar. Então, as notícias falsas ou fake news são uma forma de imprensa marrom que consiste na distribuição deliberada de desinformação ou boatos via jornal impresso, televisão ou ainda online, como nas mídias sociais, principalmente, né, gente? E tem gente que gosta de espalhar uma fake. E aí, atrapalhando, muitas vezes comprometendo a resolução de uma situação. Espalha um terror, o povo não entende, começa a disseminar. E é bom saber, né, que é crime, né? Espalhar notícia falsa, espalhar fake news é crime. Então, o que é importante você saber a respeito da notícia? Olha,
Basicamente informativo, o gênero notícia é marcado a princípio, preste atenção, foi dito lá, né, imparcialidade. Mas olha só, a princípio pela imparcialidade. Entretanto, né, como exceção, muitas vezes é possível identificar opiniões do próprio autor do texto e ainda de outras pessoas expressas, por exemplo, né, suas opiniões, pela... O que é isso? A escolha de palavras, né? Então, assim, de alguma forma, sem perturbar o que a notícia quer lhe dizer, mas tentando colocar, e para isso, colocar sua opinião, vai fazer uso de principalmente de adjetivos e de advérbios, mas garantindo para vocês que não vai alterar o teor principal da notícia, tá bom? Eu peguei aqui do livro de vocês, professora Vera, esqueci só de colocar a página, mas está no livro de vocês, na unidade que nós estamos tratando, né, sobre a notícia. Para você ver um caso aqui de emprego de advérbios, temos aqui uma campanha, né? Campanha incentiva pessoas a desapegar de seus bichinhos de pelúcia. Em Belo Horizonte, 3 postos de recolha estão disponíveis para receber as doações até o próximo dia 10 de abril. Essa campanha já passou. O que nós queremos mostrar para você? O emprego de advérbios ou locução adverbial. Temos aqui, ó, até o dia 10 de abril, 3 pontos da capital mineira, na região Centro-Sul, estarão abertos para receber doação de bichinhos de pelúcia. A ideia faz parte da campanha Amor de Pelúcia. Então, nós temos aqui a locução adjetiva sendo empregada para enriquecer, né? Para dar ideia. O que é esse amor de pelúcia? A campanha tem a ideia de fazer você se desapegar. O que para você é apenas um bichinho, para muitas crianças pode ser um motivo de uma grande alegria. Então, quando a autora ou os autores da campanha, né, tiveram a ideia, né, de colocar o nome Amor de Pelúcia, olha, criada pelo recifense Gustavo Arruda, e tem como objetivo promover o desapego das pessoas que acabam mantendo os mimos escondidos no guarda-roupas sem utilidade. E aí, para muitas crianças, um bichinho desse é motivo de alegria. Para as crianças que estão em casa, que não têm acesso, para as crianças que estão nos hospitais em tratamentos difíceis, por exemplo, câncer. Então, são crianças que não têm condição. E a ideia da campanha, né, Amor de Pelúcia, trouxe essa coisa de você se desapegar do que muitas vezes para você é algo que ficou guardado no seu armário e para uma criança é motivo de alegria. Então, eles empregaram aí Amor de Pelúcia, uma locução adjetiva. Ok, meus amores? E aí, bora ler? No nosso livro, nas páginas 108 e 109, claro que o nosso texto tinha que ser uma notícia. Então, vocês vão ler. Eu sei que muitos de vocês até já fizeram essa leitura. Ah, já fez? Faz de novo, menina. Faz de novo, menino. Porque aí você vai internalizar. Eu gosto desta palavra. O que é o internalizar? É você aprender, sabe? Você segurar os conteúdos que você viu com o seu professor, com a sua professora, que você está revendo aqui conosco no projeto Minha Escola na TV. Então você vai voltar a essa leitura, fazer uma releitura, e assim vai perceber, se dar conta. Pergunto para vocês, você acha que quando você for ler, você já, quando você leu, você observou a estrutura da notícia? Você olhou para a manchete, o título, o subtítulo, observou o lead, observou o corpo, observou lá a fonte, a data, quem escreveu? Tudo isso é importante, gente. Não é só ler por ler. Então, depois do que nós vimos aqui, revisamos aqui, ok? A gente pede para vocês como um desafio, como uma nova proposta, mesmo que você já tenha lido, releia. Mas vá fazendo uma releitura, observando toda a estrutura de que é composta a notícia. Observando se o autor ou mais alguém da notícia colocou
uma observação, uma opinião, se fez uso de adjetivos ou de advérbios. Então, quando você lê por ler, tudo bem, leitura sempre é bem-vinda. Mas quando você viu um conteúdo e vai para o seu material didático, seu livro didático, e você vai ler esse texto e você vai identificando tudo que foi visto na aula, que foi explicado pelo professor, gente, isso é fantástico. Então, a partir de agora, toda vez que você for ler uma notícia impressa, até, gente, na TV, quando é transmitida, observe. Tem a manchete. Vai lá, jornal aí, não interessa qual é a emissora. Primeiro eles dão só as chamadas, né? São as manchetes. Às vezes dá a chamada, ainda fala alguma coisinha sobre, ó, título e subtítulo. Aí depois eles começam. Observe que eles fazem um resumo inicial e depois eles vão para o corpo da notícia, descrevendo todos os detalhes. Ok, gente? E é isso aí. Aí você vai, quando você consegue identificar através de uma leitura, seja ela no seu livro didático, no nosso livro didático, ou seja ela você lendo num jornal ou numa revista, ou mesmo assistindo pela TV, consegue identificar os elementos, a estrutura, aí sim, aí você internalizou os conhecimentos, tá bom? Outro detalhe do nosso material didático que eu acho riquíssimo. Gente, que detalhe rico! Os boxes, anote aí, tá, gente? Já falei para vocês e vou falar novamente. Nesses boxes, que são pequenos momentos que você encontra destacados no seu livro, no nosso caso aqui, eles são verdes, né? São momentos em que você vai encontrar os resumos dos conteúdos. E aí você vai ler, não passe só à vista, não. Não passe às vistas, né? Como variação linguística. Leia com atenção, ó. Páginas 110, 111, 117, 121, 122 e 123. Boxes, anote aí, momentos para você internalizar os conhecimentos adquiridos com o seu professor, nas aulas remotas, conosco aqui na revisão e aí no seu material didático. Tá bom, meus queridos? Ficando por aqui com vocês hoje, prometendo, se Deus quiser e Ele adquirir, que semana que vem estaremos de volta. Gente, precisou sair de casa, use máscara, mantenha o distanciamento social. Voltou para casa, lave bem suas mãos com água, sabão, detergente, cuidando de você e dos seus. E juntos vamos vencer com Deus esta pandemia. Até semana que vem. Tchau. Fala galera, bom dia, bom dia, bom dia. Estamos iniciando mais uma aula do sétimo ano. Esta é a nossa aula de número 11. Sejam todos bem-vindos e mãos à obra, vamos ao trabalho, beleza? Muito bem, pessoal, e o que nós temos para hoje nessa nossa aula de número 11 no sétimo ano? Acompanhe comigo. Vamos lembrar que nós falamos sobre as expressões numéricas, com adição, subtração, multiplicação, divisão e potenciação, tá? Mas vamos agora fechar essa parte respondendo essas questões, beleza? E aplicando as propriedades da potenciação. Joguinho rápido, tá? Para começar o assunto de hoje. Então, na nossa quarta questão, nós temos aqui o seguinte: multiplicação de potências de mesma base. Você repete a base e soma os expoentes. Então, na nossa quarta questão, letra A, você repete a base. Quem é a base? Menos 8. Vamos somar os expoentes. 5 mais 1 mais 4, tá? Lembrando, pessoal, que esse 8 do meio não tem expoente. E quando não aparece, o expoente é 1. Guardem essa ideia. Por isso, eu estou somando 5 mais 1 mais 4. Vai dar quanto? 10.
Tá? Letra B. Letra B, nós temos aqui a terceira propriedade, potência de potência. O que, que nós fazemos na potência de potência? Multiplicamos os expoentes. 6 vezes 2, 12. Beleza? Então, nós temos 2 elevado a 12. Letra C. Na letra C, nós temos divisão. Lembra aí o que acontece na divisão? Você repete a base e subtrai os expoentes. 9 menos 6 dá 3. Então, fica menos 10 elevado a 3. Gente, aqui é só aplicando as propriedades, tá bom? Nada de resolver as potências, ok? Na letra D, nós temos, vamos lembrar mais uma vez, esse primeiro 9 não tem expoente, vale quanto? Vale 1. Então, repete a base, mais 9. O que é que faz com os expoentes? Soma, porque é multiplicação. 1 mais 11 mais 8. Vai dar quanto? 20. Então, 9 elevado a 20. Na letra E. Na letra E, nós temos divisão. O que, que vai na divisão? Repete a base e subtrai os expoentes. 20 menos 14 é igual a 6. Letra F. Na letra F, potência de potência. Igual a letra B, pessoal. Na letra B, o que foi que nós fizemos? Multiplicamos os expoentes. Regrinha, repete a base e multiplica os expoentes. 4 vezes 3, 12. Na letra G, vamos lembrar aqui na letra G, multiplicação novamente. Repete a base e soma os expoentes. 5 mais 1 mais 8 é igual a 14. Beleza? E na letra H, divisão. Divisão, você repete a base e subtrai os expoentes. 7 menos 6 é 1. Nem precisa colocar. Beleza? Muito bem. Vamos agora para a nossa questão 5. Diz assim, calcule o valor das expressões, tá? Então, na letra A, nós temos menos 9 ao quadrado é igual a 81. E 5 vezes 16 é 80. Na letra B, menos 2 à quarta é o 2 multiplicado por ele mesmo 4 vezes, dá 16. E quanto é 16 vezes menos 1? Menos 16. Na letra C, menos 6 ao quadrado dá 36. E 7 ao quadrado é 49, somado com 3 elevado a 0. Gente, 3 elevado a 0 é 1. Todo número elevado a 0 é igual a 1. Então, 49 mais 1. 50. Letra D. 5 ao quadrado é 25, tá? 3 ao quadrado é 20, 3 à terceira é 27. Então, 25 vezes 27 vai dar quanto? 7 vezes 5, 35, vai 3. 7, 5 vezes 2, 10 e 3, 13. 2 vezes 7, 14, vai 1. 2 vezes 2, 4. E 1, 5. 5, 7, 6. 675. Negativos, tá bom? Menos 675. E menos 4 ao quadrado, 16. Na letra E, nós temos menos 11 ao quadrado é menos 121, porque 11 vezes 11 é 121. E menos 4 vezes menos 5, menos por menos dá mais, 4 vezes 5, 20. Nossa letra F. 6 ao quadrado é 36, 4 ao quadrado é
2 ao quadrado é 4. 36 vezes 4, 144. E menos 1 elevado a 7 é menos 1. E na letra G, para finalizar essa parte, 2 ao quadrado é 4, 7 vezes 4, 28. E 5 ao quadrado, 25. Beleza? Muito bem. Umas pequenas aplicações para nos fortalecer. Nós vamos para a última operação matemática que envolve os números inteiros, tá bom? Que é a raiz quadrada. A raiz quadrada. Então, como nós podemos definir? Todos nós aqui sabemos que a raiz quadrada de 16 é 4. Tá certo? Mas nós sabemos que não existe só o 4 ao quadrado da 16. Nós sabemos que menos 4 ao quadrado também é 16. Tá? Então, o que é que nós temos aqui? Nós temos o seguinte. Quais são os números inteiros cujos quadrados são iguais a 16? O menos 4 e o mais 4. Porque 4 ao quadrado é 16 e menos 4 ao quadrado também é 16. Olha só. Menos 4 ao quadrado é igual a menos 4 vezes menos 4. Aí você diz, menos por menos dá mais. 4 vezes 4, 16. Deu ou não deu 16 também? É isso aí, pessoal. Tá? Então, o que eu posso falar para vocês sobre uma raiz quadrada exata? A raiz quadrada exata é um número que elevado ao quadrado resulta no número inicial. Tá? A raiz quadrada de 16 é 4. Esse 4 elevado ao quadrado volta ao número inicial, que é o 16. Tá certo? Então, simplesmente, a raiz quadrada de 16 é um número positivo. Tá? Ou seja, a raiz de 16 é 4. Porém, podemos considerar que o oposto de raiz quadrada de 16 é menos a raiz quadrada de 16. E se você for calcular, vai dar menos 4. Isso pode? Pode. Só não pode esse menos dentro do radical. Beleza? Então, se nós estamos falando de números inteiros, vamos calcular a raiz quadrada de 10? É um número inteiro? Não. Então, não é possível determinar no campo do conjunto dos números inteiros. Beleza? Outra coisinha que precisamos considerar como fator importante, pessoal. Não existe raiz quadrada de número negativo. Ou seja, não está definido no conjunto dos números inteiros. Precisamos lembrar que raiz quadrada no estudo dos números inteiros só se for uma raiz quadrada exata. E se for uma raiz quadrada de um número negativo, não pode. Então, a gente não pode também confundir menos raiz quadrada de 16 com raiz quadrada de menos 16. É totalmente diferente. Então, acompanhe comigo. É raiz quadrada de menos raiz quadrada de 16 é diferente de raiz quadrada de menos 16, tá? Essa aqui não existe no campo dos inteiros, ou seja, não pertence aos números inteiros. Já essa aqui pertence aos números inteiros, que é menos 4. Beleza? Muito bem! O que nós podíamos falar sobre a raiz quadrada exata é isso. Então, pessoal, vamos lembrar aí. Com relação aos números inteiros, existem as operações de adição de números inteiros, subtração, multiplicação, divisão, potenciação, que nós acabamos de fazer duas questões, e a sexta operação, que é a raiz quadrada de um número inteiro. Tá? Muito bem. Então, vamos para as expressões numéricas. No nosso livro texto, na página 70, nós vamos falar sobre as expressões numéricas. Agora, pessoal, agora as expressões numéricas que nós vamos falar têm que envolver todas as operações. Então, vamos fazer aqui um pequeno lembrete, tá? De como nós fazemos as expressões. Se nós temos uma subtração e uma divisão, quem nós fazemos primeiro? Divisão, tá? É bem curioso, porque quando você estudar as operações, você estuda adição e subtração. Quando você vai para a expressão numérica, você resolve quem? A primeira, que aparecer.
Se você estudar adição, subtração, multiplicação e divisão, tá? As últimas são as primeiras a resolver. Você vai resolver multiplicação e divisão, a que vier primeiro. Quando não tiver mais nenhuma multiplicação, nenhuma divisão, aí você faz adições e subtrações, a que vier primeiro. Aí você estuda radiciação e potenciação. De todas essas seis, quem você faz primeiro? As raízes e as potências. Quando não tiver mais, você vai para as multiplicações e divisões. Quando não tiver mais, vai para as adições e subtrações. Não façam uma adição antes das raízes, das potências, das multiplicações e divisões. Existe uma sequência. Lembrando também que as expressões apresentam parênteses, colchetes e chaves. Você faz primeiro os parênteses, depois os colchetes, depois as chaves. Nós vamos dar ênfase nesse conteúdo, tá certo? Como nós poderíamos, professor, dar ênfase nesse conteúdo? Trabalhando bastante essas ideias. Beleza? Trabalhando bastante essas ideias. Então, como seria isso? Vamos fazer aqui o seguinte. Maria e Sueli participaram de uma gincana. Elas devem obter o valor numérico de cada expressão escritas no cartão que cada uma sorteou. Veja a seguir como elas calcularam. Olha só. Nós vamos resolver, efetuando primeiro o quê? Primeiro a divisão. O que você faz com o restante? Repete. Então, 12 menos. Vamos resolver aqui essa divisão. Olha o joguinho de sinal, pessoal. Menos por menos dá mais. 15 dividido por 5 dá 3. Vamos eliminar o parênteses. Menos por mais dá menos. Quanto é 12 menos 3? 9. Essa é a nossa expressão, resultado final. Vamos agora para a nossa amiga Sueli. Nós temos uma potência. Então, vamos resolver primeiro a potência, depois a multiplicação. É na sequência que eu falei para vocês. O que nós fazemos com o restante? Repete. 20 mais 3 vezes menos 4, menos. Menos 3 ao quadrado, pessoal. Menos 3 ao quadrado é menos 3 vezes menos 3. Menos por menos dá mais, 3 vezes 3, 9. Então, vai dar mais 9. Agora nós temos multiplicações. Vamos repetir aqui o 20. Vamos fazer essa multiplicação e esse jogo de sinal que também é uma multiplicação. Mais por menos dá menos. 3 vezes 4, 12. Menos por mais dá menos. 9. Então, quanto é 20 menos 12? É 8. 8 menos 9. Vamos lembrar agora aí a regrinha, pessoal. Olha só. O 8 é positivo e o 9 é negativo. Sinais contrários, subtrai e dá o sinal do maior. Beleza? Muito bem. Se nós vimos aí como a Maria e a Sueli fizeram, agora fica fácil a gente trabalhar as expressões numéricas, tá? Eu já falei para vocês anteriormente, que primeiro nós, vou colocar aqui de vermelhinho. Primeiro, o que, que nós fazemos? Resolvemos as raízes quadradas e as potências, na ordem que elas aparecerem. Quando não tiver mais nenhuma raiz quadrada, nenhuma potência, segundo, as divisões e as multiplicações, na ordem que elas aparecerem. Quando não tiver mais nenhuma potência, raiz, multiplicação ou divisão, aí, gente, nós vamos, por último, fazer a adição algébrica. E a adição algébrica envolve o quê? Adição e subtração, tá? E, como nós já sabemos, além disso, primeiro parênteses, depois colchetes, e, finalmente, chaves. Beleza? Então, vamos ver o que acontece. Nós temos esse parêntese para fazer. Nós temos essa raiz
nós temos esse parêntese para fazer, nós temos essa potência e esse parêntese. Então, pessoal, na sequência que vai aparecendo, a gente pode fazer, tá? Por definição, tá? A nomenclatura diz que nós fazemos primeiro o quê? Fazemos primeiro os parênteses, raízes e potências, ok? Na sequência. Então, menos 5 menos 2, menos 5 mais 2 vai dar menos 3 ao quadrado, dividido por menos 9. Menos, agora vamos abrir aqui um colchete. E a raiz quadrada de 4 é quanto, pessoal? É 2 vezes. Agora vamos resolver esse parêntese. Menos 4 menos 2 dá menos 6. Menos. Menos 1 a terceira, vamos fazer essa potência? Menos 1 a terceira dá menos 1. Porque o expoente ímpar conserva o sinal. Vezes. Agora, menos 5 mais 8, vamos lembrar novamente a regrinha? Sinais contrários na adição algébrica, subtrai e dá o sinal do maior. Vamos fechar aqui o colchete, porque nós vamos eliminá-lo depois. Opa, temos aqui ainda uma potência para fazer. Menos 3 ao quadrado dá mais 9, dividido por menos 9, beleza? Menos. Olha só, pessoal, vamos fazer as multiplicações. Nós temos aqui 2 vezes menos 6, menos menos 1 vezes mais 3, fecha o colchete. Pronto, nós não temos mais raízes, não temos mais potência, ou não temos mais potências, isso. Nós temos multiplicações e divisões. Vamos fazer as multiplicações e as divisões? Muito bem, nós temos aqui essa divisão, olha aí, gente, mais por menos dá menos. 9 dividido por 9 dá 1. Fechou aqui a primeira, hein? Então, o que, que nós temos aqui? Temos uma multiplicação e aqui nós temos outra multiplicação. Quanto é 2 vezes menos 6? Menos 12. Menos. Quanto é menos 1 vezes mais 3? Menos por mais dá menos 3. E fecha o colchete. Bom, pessoal, nós não temos mais multiplicações nem divisões. Temos apenas esse joguinho de sinal para fazer. Por conta disso, nós vamos repetir a nossa operação. Menos 1, menos 12, menos por menos, mais 3. E agora vamos resolver os colchetes, pessoal. Vamos ter que repetir o 1, porque vamos repetir o colchete. Vamos fazer o joguinho de sinal aqui. Quanto é? Menos 12 mais 3. Sinais contrários, subtrai, dá o sinal do maior. E o maior é 12. E o sinal do 12 é menos. Vamos eliminar o colchete agora. Menos 1, menos por menos dá mais 9. E finalizamos. Sinais contrários, subtrai, na adição algébrica, 9. Menos 1, mais 8. Beleza? Então, pessoal, nós finalizamos a nossa aula agora, trabalhando todas as operações matemáticas com números inteiros, tá? E o que nós faremos na próxima aula, pessoal? Na próxima aula, nós vamos trabalhar só expressões numéricas, tá? Segurem aí a situação, beleza? Olha só, nós teremos na página 71... a questão 1 e 2, posteriormente, só de expressões numéricas, para que a gente possa ter um maior entendimento nas aplicações das regras das operações de adição, subtração, multiplicação, divisão, potenciação e radiciação com números inteiros. Beleza? Muito obrigado, pessoal. Encerramos a nossa aula por hoje e nos vemos na próxima aula. Até mais, pessoal. Tchau!
Olá, gente linda de Deus, como é que vocês estão? Desejando que estejam muito bem. Eu sei que vocês estão bem, né? Eu aqui, professora Vera Amorim, chegando para mais uma viagem pela nossa língua portuguesa. Hoje, na unidade 3, capítulos 1 e 2, vamos tratar da crônica. Gente, a professora Vera ama esse gênero textual. E vamos começar com a leitura. Preste bem atenção à leitura que vou fazer para vocês. Crônica A Metamorfose, de Luiz Fernando Veríssimo. Uma barata acordou um dia e viu que tinha se transformado num ser humano. Começou a mexer suas patas e viu que só tinha quatro, que eram grandes e pesadas e de articulação difícil. Não tinha mais antenas. Quis emitir um som de surpresa e, sem querer, deu um grunhido. As outras baratas fugiram aterrorizadas para trás do móvel. Ela quis segui-las, mas não coube atrás do móvel. O seu segundo pensamento foi: que horror, preciso acabar com essas baratas. Pensar para eles barata era uma novidade. Antigamente, ela seguia seu instinto. Agora, precisava raciocinar. Fez uma espécie de manto com a cortina da sala para cobrir sua nudez. Saiu pela casa e encontrou um armário num quarto. E nele, roupa de baixo e um vestido. Olhou-se no espelho e achou-se bonita para uma ex-barata. Maquiou-se. Todas as baratas são iguais. Mas as mulheres precisam realçar sua personalidade. Adotou o nome Valdirene. Mais tarde, descobriu que só o nome não bastava. A que classe pertencia? Conseguiu a muito custo um emprego como faxineira. Sua experiência de barata lhe dava acesso a sujeiras mal suspeitadas. Era uma boa faxineira. Difícil era ser gente. Precisava comprar comida e o dinheiro não chegava. As baratas se acasalam num roçal de antenas, mas os seres humanos não. Conhecem-se, namoram, brigam, fazem as pazes, resolvem se casar, hesitam. Será que o dinheiro vai dar? Conseguir casa, móveis, eletrodomésticos, roupas de casa, mesa e banho. Valdirene casou-se, teve filhos, lutou muito, coitada. Filas no Instituto Nacional de Previdência Social, pouco leite, o marido desempregado. Finalmente, acertou na loteria, quase 4 milhões. Entre as baratas, ter ou não ter 4 milhões não faz diferença. Mas Valdirene mudou. Comprou casa, passou a vestir bem, a comer bem, a cuidar onde põe o pronome. Subiu de classe, contratou babás e entrou na Pontifícia Universidade Católica. Valdirene acordou um dia e viu que tinha se transformado em barata. Seu penúltimo pensamento foi: meu Deus, a casa foi dedetizada há 2 dias. Seu último pensamento humano foi para o seu dinheiro rendendo na financeira e que o safado do marido, seu herdeiro legal, o usaria. Depois, desceu pelo pé da cama e correu para trás de um móvel. Não pensava mais em nada, era por instinto. Morreu 5 minutos depois, mas foram os 5 minutos mais felizes de sua vida. Kafka não significa nada para as baratas. Muito bem, meus amores, este foi o texto, a crônica do Luiz Fernando Veríssimo, A Metamorfose. Abrindo o nosso conteúdo de hoje, vamos tratar da crônica. Gostaram aí? Kafka, Franz Kafka, ele é autor do livro A Metamorfose. Então, ele mesmo se transformando em barata. Por isso que ele foi mencionado aí pelo Luiz Fernando Veríssimo, ok? Que para as baratas ele não significa nada. Então, vamos lá.
Vamos conceituar crônica. O que é a crônica? É um gênero textual curto, escrito em prosa, que registra e relata pequenos acontecimentos da vida cotidiana, em conjunto a uma interpretação pessoal do autor, que pode ser reflexiva ou crítica. Então, ó, o simples fato de você sair caminhando aí de máscara, tá? Não esqueça. Observando uma cena, você pode escrever um texto sobre essa cena. Mas é claro que você vai colocar do seu jeito, você vai interpretar do seu jeito. Afinal, é uma crônica. Pode levar quem vai ler, o leitor, né, a uma reflexão. Pode você mesmo fazer uma reflexão crítica, dependendo da cena que você veja, ok? Isso acontece com os cronistas. A crônica tem como objetivo fazer uma análise crítica das situações cotidianas, possibilitando ao leitor uma reflexão sobre o assunto abordado, ok? Nem tudo na crônica são flores, como está aqui, mas a crônica é um texto muito bom de se ler. E quais são as suas características? Como um gênero textual, como todo gênero textual, a crônica tem sim as suas características, né? Narração curta, descreve fatos do cotidiano, pode ter caráter humorístico, tá? E a gente sabe disso, né? Possui personagens comuns. Mas você pode fazer uma crônica sem colocar personagens? Isso aí é critério de quem vai escrever. Segue um tempo cronológico determinado, né? Então, você não vai esticar, começou hoje, não. É aquele momento ali. Vai começar hoje, terminar daqui a um ano, não. Um tempo cronológico determinado. O uso da oralidade na escrita e do coloquialismo na fala das personagens. A linguagem é simples, tá, gente? E aí, assim, é muito importante que você observe o que vem a seguir como característica. Ó, narrativa em primeira ou terceira pessoa, quase sempre como quem conta um caso. Então, é bom observar que na crônica você pode narrar o seu texto em primeira ou terceira pessoa, como se você fosse contar um caso, tá? Temos aqui como exemplo de livro As Mentiras que os Homens Contam, do Luiz Fernando Veríssimo. Para quem não leu ainda, leia, principalmente você, menina. Menina, leia esse livro, viu? Fique sabendo, né? Texto, livro interessante, já li só um texto ou dois dele. As Mentiras que os Homens Contam, do Luiz Fernando Veríssimo. Vamos para os tipos de crônicas. Nós temos crônicas narrativa, descritiva, dissertativa e outras mais. Comecemos com a narrativa, marcada pela narração em primeira ou terceira pessoa do singular. Isso é importante você observar. Descritiva, caracterizada pela descrição dos elementos da narrativa, ou seja, é um texto que expõe os detalhes de objetos, lugares, pessoas, tudo, descreve com detalhes. Se ela for narrativa descritiva, vai combinar, né? A narração e a descrição. A dissertativa, escrita em primeira ou terceira pessoa do plural, e traz à tona o ponto de vista do autor sobre o assunto em foco, o assunto abordado. A humorística trata dos temas que impactam a sociedade de forma cômica. Como assim, que temas? A educação, saúde, economia, segurança. Aborda de uma forma cômica, tá? Porque o humor, a ironia e o sarcasmo são componentes, ó, ali assíduos da crônica humorística. Jornalística, tem um viés do texto jornalístico no que diz respeito à veiculação de notícias e fatos. Busca abordar acontecimentos atuais. Gente, se é jornalística, claro que ela vai tratar dos acontecimentos atuais. E vai ter esse viés de texto jornalístico. Poética, utiliza versos poéticos em sua composição e, além dos traços de poesia, contém sentimentos e emoções. E a lírica vai evidenciar o sentimentalismo, vai também trazer à tona
as emoções, vai falar sobre as emoções que mexem com as pessoas, as boas emoções, amor, saudade, né? As paixões. Crônica histórica, ao contrário da jornalística, que destaca eventos recentes, a crônica história relembra episódios passados, né? Para isso a pessoa, né, você vai fazer uma crônica histórica, vai ler, vai se certificar dos fatos que marcaram a história. Crônica ensaio, faz críticas ao que acontece nas relações sociais e de poder. E a crônica filosófica faz uma reflexão sobre determinado assunto. Então, primeira coisa que você tem que fazer, tem que saber, para quando for decidir escrever uma crônica, escolher que tipo de crônica você quer fazer, ok? Como fazer uma crônica? Acabei de falar. Para fazer uma crônica, primeiro define-se que tipo. Isso porque o seu texto tem que acompanhar as características do formato. Então, você quer fazer uma crônica histórica, por exemplo, você primeiro vai pesquisar, né, a história e vai adequar. O formato da crônica tem que se adequar ao tipo, à história. É uma poética? É uma lírica? Então, você vai escolher para que o seu texto inteiro, como um todo, acompanhe as características do formato da crônica. No geral, as crônicas seguem um roteiro básico. Esse roteiro básico ele vai conter introdução rápida, descrição do fato, que é o tema abordado, né? Que você, sobre o que você vai falar, e a grande sacada. O que é essa grande sacada? É aquele momento em que você, de repente, faz uma reflexão e escreve lá. O que você conseguiu resumir, entender no todo, para colocar ali. O que você entendeu? Né? A sua reflexão, que é a grande sacada do cronista. Dicas de como fazer uma boa crônica. Escolha temas contemporâneos, a não ser que ela seja histórica, viu, gente? Mas se não for, temas atuais, né? Pesquise sobre o assunto antes de escrever, né? Porque essa pesquisa antes de escrever é muito importante, porque a partir da pesquisa você vai formar a sua opinião, tá? Expresse e defenda seu ponto de vista. Evite incluir personagens. Não que você não possa, mas evite, porque aí você tem certeza que a sua crônica está assegurada. Mantenha os pés no chão e não fantasie demais, gente. Afinal de contas, a crônica não é um conto, ok? Respeite o tamanho da crônica, que é um texto curto, uma narrativa curta. Seja claro e objetivo. Não vai enfeitar demais para se perder no texto e depois não saber onde é o começo, o meio e o fim, e perturbar a cabeça dos leitores. Seja claro e objetivo, tá? Observe os aspectos linguísticos, que é muito importante. Se você vai escrever, você vai procurar escrever adequado, adequando-se à gramática, ok? E revise sua crônica. Todo texto, gente, se você vai escrever um texto, antes de você publicar, de mostrar para outras pessoas, revise, tá? É claro, quer mostrar para pessoa de português, professor de português, isso é importante. Mas se você não precisar, revise. Revise, tire suas dúvidas antes de levar o conhecimento do leitor ou dos leitores, tá? Temos como exemplos de crônicas aí, ó. Peguei só pequenas frases, tá? Furto de flor, mas digo para vocês, gente, leiam essa crônica aí do Carlos Drummond de Andrade, viu? Furto de flor. Olha aqui essa frase. Mas as coisas findas, muito mais que lindas, essas ficarão. Olha que coisa linda. Você imagina a crônica no todo. Então, diga para você, leia Furto de Flor, de Carlos Drummond de Andrade. Muito linda essa crônica. Temos ainda O Vestido Branco, da Clarice Lispector, também, que é importante, leia. Olha que coisa linda, acordei de madrugada desejando ter um vestido branco e seria de gaze. Era um desejo intenso e lúcido. Acho que era a minha inocência que nunca parou. Alguns, bem sei, já até me disseram, me acham perigosa, mas também sou inocente. Gente, você imagina o tipo de texto, né? O tipo de texto não, o conteúdo, né? O tipo de situação que trata e da forma como trata a Clarice nessa crônica, O Vestido Branco. Dica para você de leitura, tá? E mais uma sugestão, O Gavião, de Rubem Braga.
Essa crônica também é fantástica. Gente, tem tantas crônicas maravilhosas, tantas. A crônica é um texto muito gostoso de você ler, tá? Então, Rubem Braga tem aqui essa frase da crônica dele. Que o gavião mate a pomba e o homem mate alegremente o gavião. Ao homem, se não houver outro bicho que o mate, pode lhe suceder que ele o quê? Leia a crônica que você vai saber. Maravilhosa, tá bom, gente? Alguns dos principais cronistas do Brasil. Gente, só alguns dos principais. São muitos maravilhosos. Mas temos aqui o Machado de Assis, tá? Destacou-se no uso da temática voltada para as sessões parlamentares e depois passou a tratar do tema cotidiano da cidade do Rio de Janeiro, a Clarice Lispector. As suas crônicas eram conhecidas pelas descrições psicológicas e epifanias. Cecília Meirelles, os temas amor, a morte, o eterno e o efêmero. A morte, o amor, o eterno e o efêmero foram os principais temas retratados em suas crônicas. Nelson Rodrigues abordava a realidade sem rodeios. Era direto no ponto, entenderam aí? Apostando, inclusive, no erotismo. Temos ainda Carlos Drummond de Andrade. Pode-se dizer que seu estilo cronista era libertário e sarcástico. Então, você espera e você vai encontrar algumas crônicas humorísticas do Carlos Drummond de Andrade. Paulo Mendes Campos, um dos grandes cronistas de sua geração, trouxe a poesia para a temática cotidiana, atribuindo leveza e atemporalidade ao gênero. Então, ele não respeitava o tempo, ok? E o Rubem Braga, gente, dedicou-se exclusivamente às crônicas, tendo um estilo marcado pela ironia, lirismo e humor. Ele contribuiu para que se tornasse, tá, um dos maiores cronistas brasileiros. A ironia, o lirismo e o humor. E ele se dedicou exclusivamente a escrever crônicas. Por isso ele se tornou um dos maiores cronistas brasileiros. Meus amores, páginas 82 e 83, nós temos aí do Rubem Braga, o texto Homem no Mar. Leia. Eu já li. Leia de novo. Crônica excepcional do Rubem Braga, tá bom? Então é aquele momento de você ir procurar os detalhes, identificar, tá? Que tipo de crônica nós temos aí? Que tema que ele abordou? Pelo título, né, gente? Homem no Mar, você já imagina. Já leu? Leia novamente. Leitura nunca é demais, tá bom? E não esqueça dos boxes, anote aí. Momento em que você vai internalizar os conhecimentos adquiridos com o seu professor, nas aulas remotas, com a professora Vera aqui na minha escola, na TV. 84859899. Box, anote aí a grande sacada do nosso material didático. Gente, eu simplesmente acho show de bola, ok? Ficando por aqui, lembrando, precisou sair, use máscara, mantenha o distanciamento social e até para seu pai, sua mãe, se já vacinou, continue observando os cuidados. Voltou, lavou bem suas mãos com água e sabão. Proteja os seus, se proteja, faça a sua parte, porque Deus nos ajude, e assim, juntos, vamos vencer esta pandemia. Se cuidem e fiquem com Deus. Até semana que vem. Tchau.